Oh, meus amigos! Hoje o dia especial, né? Quero fazer essa música. Show hoje, né? Homenagem a todos os músicos, hoje o dia é nosso, né? É verdade. Pedro Bueno, Manhãzinho, Luiz Dias, a todos os panambientes músicos e os pratos da casa. Tá bom? 22 de novembro? Vamos lá. Homenagear os músicos. A todos os músicos. Hoje é o nosso dia. Isso. Vamos então fazer essa festa. Poxa, sanfona, meu irmão. Todos os músicos, tá bom? E vamos dublando o violão. Essa é uma homenagem sincera a todos os músicos panambiense e região. Parabéns, Ciro Bueno, Manhãzinho e Luiz Dias, os demais que estão nessa área musical. Um abraço no sanfoneiro maior. Todos os